Talvez você esteja orando há muito tempo. Talvez você tenha começado cheio de fé. Você ora, você espera, e o céu parece em silêncio. Mas existe algo que quase ninguém percebe quando Deus não responde de imediato. E quando você entende isso, tudo muda. Talvez você esteja ouvindo isso agora no fim de um dia difícil, ou numa noite em que o coração simplesmente não consegue descansar. O silêncio de Deus dói. Não porque Ele não fala, mas porque a gente esperava uma resposta rápida. A gente faz tudo certo. Ora, jejua, confia e espera. E mesmo assim, nada parece mudar. Então o pensamento começa a surgir quase sem perceber. Será que Deus me esqueceu? Será que eu fiz algo errado? Será que minha fé não é suficiente? Mas deixa eu te dizer algo com muito cuidado agora. O silêncio de Deus nunca é vazio. Ele sempre carrega um propósito, mesmo quando a gente não entende. Na Bíblia existe uma mulher chamada Ana. Ela tinha um sonho simples, mas profundo. Ela queria ser mãe. Ano após ano nada acontecia. Orações, lágrimas, humilhações. Ela via outras mulheres vivendo aquilo que ela tanto desejava. A Bíblia diz que Ana chorava tanto que já não tinha nem forças para comer. E o mais difícil de tudo, Deus estava em silêncio. Mesmo assim, Ana continuava indo à casa de Deus, mesmo machucada, mesmo cansada, mesmo sem resposta. Até o dia em que ela fez uma oração diferente. Não foi mais bonita, não foi mais longa, foi mais sincera. Ela não recitou palavras decoradas. Ela derramou a alma, e naquele momento algo começou a mudar. Não fora, mas dentro dela. O problema ainda existia. O ventre ainda estava vazio. A resposta ainda não tinha vindo. Mas Ana saiu daquele lugar diferente de como entrou. E aqui está algo que quase ninguém percebe. Quando Deus parece em silêncio, Ele não está ausente, Ele está preparando. Ana não estava apenas esperando um filho. Ela estava sendo preparada para criar Samuel, um homem que mudaria a história de Israel. Se Deus tivesse respondido antes, talvez ela não estivesse pronta. E isso nos leva a uma verdade difícil de aceitar. Nem toda demora é atraso. Às vezes é proteção. Você pede algo. Deus vê o todo. Você vê o agora. Deus vê o depois. O silêncio não é castigo. É cuidado. Talvez hoje você esteja vivendo algo parecido. Orando por algo que parece nunca chegar. Esperando por uma resposta que não vem. Mas e se esse silêncio não for rejeição? E se for preparação? E se Deus estiver trabalhando em áreas que você ainda não consegue ver? Porque quando Deus responde, Ele responde completo, não apressado. Não pela metade, não errado. Se você chegou até aqui, não foi por acaso. Talvez Deus esteja te ensinando a confiar antes de te entregar. Agora, eu quero orar com você. Se puder, feche seus olhos. Senhor meu Deus, Tu conheces o coração de quem está ouvindo essa oração agora. Tu sabes das lágrimas que ninguém vê, das orações feitas em silêncio, do cansaço que mora no peito. Pai, dá forças para essa pessoa continuar confiando, mesmo quando não entende. Ensina a esperar sem desistir e a descansar enquanto o Senhor trabalha. Que essa noite não seja de ansiedade, mas de entrega. Que o coração encontre paz, sabendo que o Senhor não falha, não se atrasa e não abandona. Em nome de Jesus. Amém. Agora respire fundo, sem pressa. Deixe seu corpo relaxar um pouco. Senhor meu Deus, neste momento eu coloco diante de Ti cada pessoa que está aqui, ouvindo essa oração até o final. O Senhor conhece o cansaço que ela carrega, os pensamentos que não deixam dormir e as preocupações que ela não consegue explicar para ninguém. Pai, eu te peço agora, acalma o coração, silencia a mente, tira o peso que está sobre os ombros dessa pessoa, que toda a ansiedade comece a se dissipar agora, que todo medo perca a força, que toda a angústia
encontre descanso em Ti. Entra, Senhor, nos pensamentos acelerados e nas memórias que ainda machucam. Nós entregamos tudo em Tuas mãos. Se existe algo que essa pessoa está tentando controlar sozinha, mostra agora que ela não precisa carregar esse peso. Traz paz para este quarto. Traz paz para esta casa. Traz paz para este coração. Que a respiração fique mais leve e que o corpo encontre descanso. Senhor, guarda o sono dessa pessoa. Afasta toda inquietação. Afasta todo pensamento negativo. Afasta todo medo do amanhã. Que esta noite seja uma noite de restauração. Mesmo que os problemas ainda existam, que o coração permaneça em paz. Mesmo que as respostas não tenham chegado, que a confiança não se perca. Pai, nós confiamos em Ti. Confiamos que o Senhor trabalha mesmo quando não vemos. Confiamos que o Senhor cuida mesmo no silêncio. Cobre essa pessoa com a Tua paz, uma paz que excede todo entendimento. Que ela adormeça sentindo-se segura, amparada e guardada. Em nome de Jesus. Amém. Agora, permaneça mais um pouco aqui. Respire, descanse. Deus também fala no silêncio.